Cadê a manutenção? Tá, espera. Lembro de quando eu entrava pela porta da frente. Onde fica o necrotério mesmo? O necrotério é do outro lado da detenção. Não deixe os policiais te verem. Tem que haver outra entrada. Malditos loucos. Minha filha estuda lá. Pegamos alguns. Levamos um para um interrogatório. Queria só 5 minutos sozinho com esse cara. Alguém reclamou o corpo do Zé Ninguém? Portão, roupa doida. Nem. Droga! O necrotério tá cheio com tal cientista. A câmera do uniforme na frente da Montoya? Fiz mal? Ela era leal à porta. Não dá pra confiar nela. Você devia tentar fazer o mesmo. Você quer salvar a porta? Que seja, sai da minha frente.
meus alunos! Queimem os ricos bem passados! Cala a boca, maluco de merda! Maluco de merda! Eu juro pra você, pode crer, cresceu uma orelha no meu ombro. Cala a boca, eu vou aí. A orelha caiu, aí eu a comi. Esquisita, para de falar merda. Ainda tá com a metinha? Tá, meu saco. O que eu não daria pra ver esse sinal no céu de novo? Esgueirando nas trevas. Vejo que você não faz nem ideia. Finalmente pegaram a gata escaldada. Não vão me pegar com mais gasolina. Queime, não desperdice. É o que? Tomara que não vejamos mais o Ra's al Ghul. Não, valeu. O necrotério fica bem do outro lado da detenção. Seria um péssimo momento para virem você agora. Para de mexer. Será que já não basta eu ter que ficar aqui? Quem tá de olho em mim? Eu tenho que ficar de boa. Exagerando, mal encostei no garoto. Ele que tropeçou e caiu. É, os pais querem processar a cidade. Que bom que ele tem antecedentes. Os advogados podem usar. Não, mas estou vendo que você vai falar assim. Vai, se busque. Liberaram a cena do Langston rapidinho. Os loucos apareceram. Aí mudou o foco. Além disso, foi obviamente um acidente. Um acidente? Você viu as imagens? Aqui fechamos os casos. Quer brincar de detetive, novato? Cidade errada. Trancado. Típico.
Alguém deve ter uma chave. O oficial de plantão. Melhor verificar. Temos uma intrusa aqui! O Asa Noturna escreveu isso? Achei. Meu arquivo. Isso aqui não teria passado na época do Gordon. Andam investigando a fundo o capuz vermelho. A ficha do Robin. Acharam que ele foi uma pessoa só o tempo todo.
a equipe forense? Será que alguém estava atrás deles? Cuidado.